Recharging shields. 10 seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go. Body shield here. Level 3. Repairing my damages. Charging on my shields. Warning. Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go. Catching myself up. Care package being delivered. Care package coming in. We could check out here. Hitting the eject button. Must go up faster. Round 3, beginning ring countdown. Must go faster! Agora, galera. Nossa, né? Calma aí. Nossa, mas já estão já? Como já? Nossa, me acertou foda. Acertou em cheio. Nada, meu. I am taking fire, friends. Need to recharge my shields. Here I go. Merda, fugiu. Desgraça. Mas eu tenho um poder. Eu posso ver. Isso. Vermelho. É dois aí, cara. Não vai aumentar. Eu vou ter que ajudar ele. É dois ali com ele. É três, é tudo lá com ele. Todo mundo lá. Mano, que isso, velho. Até se eu não tenho controle, só pra deixar com raiva, né, velho?